Sexta-feira, 8h07 da manhã. Galera, vou estar levando ali agora a moto para finalmente fazer a troca do acionador da corrente de comando que eu tinha falado com vocês aí no outro vídeo. E estou aqui com a junta, né? Existe uma junta ali entre a peça e o motor, claro. Eu vou estar levando aqui para ver se vai precisar trocar ou não. Eu vou mostrar aí o resultado para vocês. Ela não está fazendo muito barulho. Muito não, na verdade ela não faz barulho nenhum. Aquele famoso tec-tec. Agora quando eu estou em alta, né, quando eu pego a pista mesmo, que eu forço bastante, aí você sente, ela começa a fazer. Então deve ser a mola lá do acionador, a original da moto, que já não está muito boa. Então já está na hora de trocar. Eu expliquei tudo isso aí pro mecânico, que quando ela está assim fria, ela não faz muito barulho, mas quando ela esquenta bastante, ela começa a fazer um barulhinho, ainda assim de leve. Então eu vou fazer logo a troca, porque a gente evita problemas aí futuro. Então, fideliza no like, se inscreve no canal, é nóis. 1h34 da tarde, cheguei nesse instante, galera, da oficina, só para dar uma satisfação para vocês. Não precisou fazer a troca da peça. Eu comprei essa peça, vocês viram aí. Essa peça é nova, um acionador. O mecânico disse que retirou a que estava na moto, disse que estava boa. Ele apenas regulou, a pressão da peça estava boa, não precisou. Ele disse que a corrente de comando realmente está com uma folga, né? Está folgada. Que lá na frente, com o tempo, vai precisar fazer a troca dessa corrente, mas não precisa se preocupar porque é bem lá na frente. E ele regulou, o barulho da moto tá normal, tá tranquilo, apesar de que não tava com esse barulho todo diferente, mas ele me explicou tudo direitinho e tal. Liguei, depois eu vou dar uma ligadinha ali para vocês verem que não tem barulho nenhum. Na verdade nem tinha assim direito, só em alta rotação mesmo, quando pegava a pista e tal. Então nem precisei trocar essa peça. É só para dar aí uma satisfação para vocês, que eu fiquei de mostrar aí o resultado e tal. Depois eu vou dar uma ligadinha na máquina aí para vocês verem. Bem na hora de trabalhar, começou a chover. Invernou legal, viu? Galera, desce o dedo no like, se inscreve no canal e vamos curtir o barulho do motor, que ficou redondinho. É isso aí, galera, o barulho não existe mais. Ficou redondinho o motor. Fideliza no like, se inscreve no canal, é nóis, tamo junto.